Se você perdeu a oportunidade de garantir o seu Xiaomi na farofa do Ali, calma que eu trago boas notícias para vocês, tá? Amanhã vai rolar o Xiaomi Fan Festival. É um evento que a Xiaomi faz dentro do AliExpress e coloca vários produtos em promoções. E é claro que eu não iria deixar de avisar aqui os meus inscritos por aqui. E chega mais perto que eu quero contar mais uma coisa para vocês. Eu tenho vários cupons de desconto para essas compras, galera. Então vai ajudar ainda mais na sua compra, deixando o seu produto ainda mais barato. Então já deixa o seu like porque eu tô trazendo aqui em primeira mão para vocês. Pode ver, ninguém mais falou sobre isso aqui na internet, beleza? E galera, antes da gente dar seguimento aqui no computador, tá? Vamos ouvir aí uma palavrinha do patrocinador aqui deste vídeo. Se vocês querem comprar algum produto na internet, eu indico para vocês o Cuponomia. Com ele você recebe cashback em todas as suas compras, inclusive neste produto que você está assistindo. Se você não sabe o que é cashback, você está perdendo muito dinheiro, meus amigos. Eles devolvem parte da sua compra para você sacar ou comprar em outros produtos nas lojas parceiras. O Cuponomia tem parceria com mais de 2 mil lojas no país, como Americanas, Extra, Carrefour, Amazon, Submarino, Ponto Frio e muito mais. Baixando a extensão para o Google Chrome, você já consegue esse cashback de forma muito simples e rápida. Então não perca tempo, quem ganha com isso é só você. Se cadastrando pelo link na descrição, você já ganha R$5, que você pode usar nas suas compras no futuro ou sacar quando atingir R$20. Não perca tempo, link na descrição. E galera, como que funciona, tá? Aqui tá a página inicial do evento, tá vendo ali que ele já tem um cronômetro ali que é 17 horas, ou seja, amanhã às 4 da manhã o evento vai começar a funcionar. E eu vou explicar pra vocês, ó, aqui na descrição eu vou deixar aqui essa planilha aqui pra vocês, ó, que é a Xiaomi Fan Festival, já vai ter aqui os produtos tudo bonitinho, separadinho, quanto que o produto vale, quanto que ele vai ganhar de desconto, tá, com o vendedor, e também quanto ele vai ganhar de desconto com o cupom de desconto que eu vou estar disponibilizando para vocês aqui na minha planilha. Galera, tem Redmi Note 11 saindo por R$800, Redmi Note 11S saindo por R$991. Então, cara, tá valendo muito a pena você pegar esses produtos aí, além de outros que eu vou mostrar aqui para vocês, tá? A planilha não é muito grande, mas tem aí produtos Xiaomi de grande qualidade, galera. Então, bora lá, ó. Vocês podem ver aqui na minha planilha, eu tenho o Xiaomi 12X, o Xiaomi 12, Xiaomi 12 Pro, Note 11 Pro Plus 5G, o Note 11S 5G, o Note 11 Pro Plus 5G é um smartphone aí que é pré-lançamento, tá? Esse cara acabou de sair, tá fresquinho. Então, vamos mostrar aqui, ó, mais ou menos aqui com o Redmi Note 11S aqui, tá? Que é esse cara aqui de baixo. Bom, galera, então como é que funciona aqui, tá? Ó, vamos começar aqui pelo Redmi Note 11S aqui, que é esse carinha aqui, tá? O preço dele, quando ele foi lançado, era de R$2.320, tá? Mas não é isso que interessa, vamos pro preço de venda, que é o que vai estar disponível aí no Xiaomi Fan Festival. R$1.160, cara, já é um preço aí muito bacana, né? Mas você vai ter aqui, ó, um valor do código. Esse código vai te dar R$40 de desconto, ou seja, já barateou ainda mais a nossa compra, né? E aqui, ó, eu tenho o cupom de desconto aqui para vocês, ó. Tá vendo aqui, ó, MILOVER40, que vai baratear ainda mais essa compra. Então, o preço do produto aqui final, ó, vai sair por R$991, tá, galera? Então é só você clicar aqui na frente, ó. Eu vou copiar aqui, tá? Mas é só vocês fazerem desta forma aí, é só vocês clicarem, tá? Deixa eu abrir aqui uma página. Então vai estar aqui, ó, mostrando aqui o preço inicial dele, como eu mostrei para vocês, mas vocês vão ter aí um desconto a mais, né, colocando ali o código do vendedor e colocando o cupom desconto, você vai ter aí um desconto ainda maior por este aparelho. Então eu tenho vários aparelhos aqui na mesma condição, tá, ó. Por exemplo, aqui, ó, o Note 11 Pro Plus 5G, tá, que saiu por R$2.500, né, na época. Hoje tá custando R$1.745, ó, tem o valor de código aqui do próprio vendedor de US$13, vai receber um desconto de R$65, e aí você vai usar o cupom de desconto MILOVER65 e vai garantir aí, ó, um cupom de desconto, ó, de R$150 no valor de US$30. Pode ser que o preço dê uma alteradinha, tá, galera? Porque o AliExpress, ele se baseia no valor do dólar, e a gente sabe que o dólar aqui no Brasil só está despencando para alegria de quem importa, né? Então, tá vendo aqui o cupom que eu falei para vocês, ó, vocês vão conseguir um baita desconto aqui
num produto como este, cara, pagando bem pouco, tá aí. Ó, os primeiros 500, tá? Os primeiros 500 que comprar, por exemplo, esse aparelho aqui, ainda vai receber aqui um presente da loja, tá? Esse presente aqui, ó, pode ser qualquer um item aqui Xiaomi, o que é bem bacana. Então a chance de você ganhar ainda dobra, tá, galera? O que é bem legal. Então é isso, eu não quero deixar esse vídeo longo, né? Vocês que já são inscritos aqui no canal já conhecem como funcionam as listas aqui. É só entrar, clicar, conferir e ver aí se o produto tá valendo a pena pra você ou não, beleza? Deixa o like aí no vídeo, se inscreva no canal e ativa o sininho e nos vemos no próximo vídeo. Forte abraço do Bob, fiquem todos com Deus, se cuidem, falou e até a próxima!